FIA supostamente investigando a bomba de combustível da McLaren. Será que a equipe está com alguma coisa irregular? O portal alemão informa que a Mercedes ofereceu até ações da equipe para fechar contrato com o Adrian Newey e decisão sobre qual equipe ele pode ir vai acontecer na próxima semana, pelo menos de acordo com o portal. Mercedes W15 com um novo assoalho para o Grande Prêmio do Canadá e Kimi Antonelli, juntamente com Mick Schumacher, vão fazer um novo teste em Barcelona, pilotando a Mercedes W13. Vamos comentar sobre essas notícias nesse vídeo. E vamos começar o vídeo com rumor que está sendo muito comentado e compartilhado nas redes sociais. Parece que a McLaren está com alguma coisa irregular na sua bomba de combustível, pois supostamente a FIA pediu para a Mercedes enviar para eles a sua bomba de combustível da fábrica, para compará-la com a bomba de combustível da sua equipe cliente, a McLaren. O porquê disso? Bom, para quem está acompanhando a Fórmula 1 há pouco tempo, em 2019, a Ferrari meio que arrumou um esquema para ganhar mais cavalos de potência com o fluxo de combustível no carro. Isso nunca foi confirmado, mas também nunca foi negado, e a Ferrari meio que foi punida em 2020 por essa atitude. Punição também que ficou em segredo, não sabemos nada sobre isso. Só sabemos que de 2019 para 2020, a Ferrari caiu bastante de rendimento, hein? Para que isso não venha se repetir na Fórmula 1, a FIA é bem rígida e controla muito bem isso. E agora parece que eles têm alguma dúvida sobre o fluxo de combustível nos carros da McLaren, ao ponto da FIA querer comparar a bomba de combustível da Mercedes com a da McLaren. Mas bom, antes de tudo, vamos tratar isso, pelo menos por enquanto, como rumor, porque a notícia saiu nesse domingo. Então, se realmente for verdade, amanhã, segunda-feira, teremos vários portais noticiando. Então cola aqui no Point F1 e inscreva-se no canal, pois assim que tivermos qualquer informação adicional, vamos trazer para vocês aqui no canal. E outro rumor que tivemos nesse final de semana, que foi até compartilhado pelo portal alemão F1 Insider, é que a equipe Mercedes teria feito uma grande oferta para o Adrian Newey. Na semana passada, já tivemos um rumor que a escuderia Ferrari teria desistido de contratar o Newey. E agora o portal F1 Insider fala que a equipe Mercedes teria feito uma grande oferta e teria colocado até no meio ações da equipe para atrair o Newey. Se é verdade ou não, vamos saber em breve, pois de acordo com o portal, Newey vai tomar sua decisão já na próxima semana. Curiosamente ou não, Adrian Newey foi flagrado autografando uma bandeira da escuderia Ferrari e parece que ele estava muito feliz, hein? Bom, então vamos aguardar qual será a decisão do Newey. E claro, assim que tivermos qualquer informação, vamos trazer aqui no Point F1. E um recadinho rápido para vocês antes de irmos para a próxima notícia. A loja Overtake Store ainda tem estoque da camiseta especial que a McLaren utilizou no Grande Prêmio de Mônaco. E se vocês gostaram dessa camiseta e estão querendo comprar, utilizando o link que vai estar na descrição do vídeo e o cupom PointF1, vocês vão ganhar 10% de desconto. Então corra, compre sua camiseta antes que ela acabe. Ah, e lá tem camisetas de outras equipes também, como Mercedes, Ferrari, Red Bull, Haas, Alpine. Então corra lá e garante a sua camiseta. E no próximo final de semana teremos o Grande Prêmio do Canadá. Já temos os horários da corrida aqui no canal. E agora já temos as primeiras informações de atualizações das equipes para essa corrida. Na verdade, até o momento só temos a informação de uma equipe, a da Mercedes. De acordo com o portal italiano Fórmula 1, a Mercedes estará com um novo assoalho no W15 na corrida no Canadá. E além disso, eles também vão estar com a nova asa dianteira, que George Russell já utilizou em Mônaco, mas que Hamilton ainda não tinha utilizado, e agora vai estar no carro do Lewis Hamilton também.
Essa asa dianteira nova é aquela sem o cabo conectado ao último flap. Essa última asa aí parece que não adiantou nada e a equipe desistiu disso, hein? Mas atualizações da Mercedes devem ficar apenas para o Grande Prêmio da Espanha, que acontecerá no dia 23 de junho. E também nessa semana, a partir de terça-feira, a Mercedes irá realizar um teste no circuito do Grande Prêmio da Espanha, com a participação do Kimi Antonelli e também do Mick Schumacher. Os dois já participaram de um teste no mês passado e agora vão participar de outro teste pilotando a Mercedes W13. Parece que a Mercedes quer mesmo comparar os dois pilotos, hein? Bom, também assim que tivermos informações desses testes, quem foi o mais rápido, se for divulgado isso, vamos trazer aqui no Point F1. Então, se ainda não é inscrito, clica no botão de inscrever-se e ativa o sininho para não perder nenhuma informação. Voltamos em breve, um forte abraço e tchau!